Gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Mel Miguel, se vocês querem conferir mais um vídeo, vem comigo! Então, gente, eu tô aqui com a Júlia! E hoje a gente tá gravando um vídeo de... E a gente tá, já pôs uma roupinha só pra apresentar o vídeo mesmo. E se aparecer um barulho, assim, é chuva, né? Um barulho ali, tá chovendo aqui. Então, não liguem pra isso e vamos começar. Deixa eu mostrar o look da Júlia primeiro, né? Vem cá, Júlia. Fica parada. Ó, a Júlia tá tipo assim, como se fosse a gente, sabe? Mas a gente não é assim. Aí eu tô de rosa, então... Vamos começar! Então, gente, vamos aqui começar, né? E o tema vai ser roqueira versus arrumada. E eu vou ser a roqueira e a Júlia arrumada, né? Eu vou ser arrumada, gente! Então, vamos lá! Vamos! Ô, Júlia! Eu vou primeiro na roupa. Eu vou primeiro na roupa. Ó, gente, ó... É, porque às vezes não fica muito bom, tipo, sendo uma adulta, porque não fica, porque fica mais cara infantil. Porque as caras que são, as caras que tem aqui, a maioria é tipo brava. Gente, eu vou ter que deixar a câmera assim só pra mim pôr. Olha, clareou a tela. Por enquanto não achei nenhuma roupa. Ah, essa, gente. Não, calma, deixa eu ver. Deixa eu pôr essa. Ai, gente. Deixa eu arrumar a tela, porque, né, senão atrapalha todo o vídeo. Não, é nesse daqui. Eu esqueço. Ó, fica assim esse, vamos pôr esse. Acho que é esse daqui, né, gente? Eu gostei mais desse. Então, vamos nesse. Já tem uma calça aqui. Deixa eu ver. Essa calça ficou boa, né, gente? Uma coisa que eu vou pôr aqui, tá bem? É unha. Que fica bem bonito. Eu gosto dessa metallic. Ó, tá arrumando ali, né? Eu vou deixar preta. Ai, gente, eu não sei que eu coloco. Não tem muita coisa. Gente, eu vou ficar sem mão? Eu tô procurando. Talvez esse. Gente, minha mão não tá carregando. Que isso? Ai, não parece muito criança, mas eu acho que bate. Ó, gente. É, eu, gente, eu vou deixar assim por enquanto, mas depois eu vou ver se eu consigo com a mão, sabe? Por isso daqui, fica bem bonito. Tem que deixar preto. Não que roqueira só pra, posso usar preto, mas a gente conhece mais as que usam preto. Eu acho que eu tô pronta. Eu tô indo pro cabelo. Pelo lado que a gente começa. Eu sei, eu já fui. Então tá. Então eu tô pegando um cabelo aqui que eu tava arrumando, sabe? Acho que eu vou pegar desse cabelo longo. Eu vou vir de trás. Não, não é daqui, eu acho que um dia... Ah, aqui mesmo. Gente, não tá aparecendo nada pra mim. E eu também não tô conseguindo andar, gente. Ai, peguei uma roupinha bem bonita. Calma aí, gente. E o barulho da chuva nos
Está nos atrapalhando. Aí, consegui pôr. Então, gente, espera só um pouquinho. Então, gente, voltei aqui porque eu não tava conseguindo me mexer, mas eu consegui. Ó, eu vou fazer ele assim, ó. Não. Não. É, acho que assim ficou bom. Dá pra ver que ele tá meio azulado, né, gente? Vou escolher uma maquiagem. Eu vou ter que ir pro cabelo, porque eu acho que eu vou trocar. Então vamos ver aqui. Ai, gente, só tem que trocar esse short aqui. Então, gente, eu já tô pronta. Então vamos esperar a Júlia ficar pronta. Então, gente, esse é o look da Júlia de comportada. Tiara de gatinho, uma maquiagem fofa, um cabelo cacheado. Ó, deixa eu mostrar ela de trás pra vocês. Ó, muito bonito, porque ela tá de um macacão. Então, deixem aí nos comentários quem vocês acham que ficou melhor, tá? Tipo assim, roqueira, tipo, se eu fiquei muito boa e ela de comportada muito boa. E lembrando, ela é uma criança. Então, vamos pra próxima partida. Então, gente, vamos começar mais uma partida e o tema vai ser... Então, eu vou ser Kawaii e a Júlia, menina arco-íris. Vamos lá. Eu vou pela roupa. Como que é a roupa? Eu vou pela roupa primeiro. Tá, eu vou pelo cabelo. Que roupa é essa daqui? Oxi, que isso? Que roupa é essa? Nossa, eu não uso essa roupa. Vamos ver. Essa aqui tá fofa. Acho que eu vou com essa. Pegar uma saia aqui, bem bonitinha. Ai, tem uma menina atrapalhando aqui. Eu tô te esperando. Tá. Não tá, vai tentar meu mais forte. Então, gente. Vamos aqui. Vamos ver, pessoal. Colocar essa unha. Pintar. De qualquer cor aqui, bem simples. Então, vamos lá. Júlia. Eu tô indo pro cabelo. Pelo lado da passarela. Ah, tá. Eu tô indo pelo outro lado. Cabelo. Isso aqui não aparece. Não aparece. Deixa eu ver esse daqui. Lembrando, você é a menina arco-íris, então você é tipo um unicórnio. É, praticamente.
Eu acho que eu já até sei que cabelo que ela tá usando. Por enquanto eu não tô achando nenhum cabelo bonito, assim, sabe? Ai, gente, será que eu coloco isso daqui? Gente, mas isso aqui, será que é de kawaii? Não é kawaii, mas tipo uma menina bonita, digamos. É... Acho que eu vou com esse, gente. Não é muito kawaii. Não, acho que eu gostei mais aquele do meu inicial. Vamos naquele do meu inicial, gente, eu tô pronta, então vamos esperar a Júlia acabar. Então, gente, esse é o look da Júlia. É, ficou bem bonito. E... vamos pra minha! Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. É, deixem no comentário de novo aí quem que venceu. Não venceu, não. É quem vocês preferiram. E esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E se inscrevam no meu canal, deixem um like, passem no canal da Júlia, que é... E se inscrevam lá e deixem um like lá. Então, tchau!